CDM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. Estação Dom Bosco. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. CPTM informa: abuso sexual é crime. Se você for vítima de abuso, avise um empregado da CPTM. Se presenciar, colabore como testemunha e ajude a combater este delito. Estação José Bonifácio. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.
BTM informa. Se você não vai desembarcar na próxima estação, se possível, não permaneça na região das portas. Estação Guaianazes. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Desembarque pelo lado direito do trem.